zona ali da Transilvânia. É também muito bonito. Um abracinho grande para o Pedro Fernandes, ligadinho na primeira Rádio Desporto. Olha o Gil Lorenzi na área, linha final, cruzamento atrasado, entrou! Pelos poderes goleadores, ao contrário, foi ele, o bicho ao contrário, a besta enjaulada, encerrada num corpinho ali de tartaruga ninja traidora. Ai, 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 a fera de camisa 5, Filipe Augusto, fez na própria baliza. Para Gil Vicente, agora com 18 minutos. Gil 1, Rio Ave 0. Registre-se e receba 5 euros. O garoto é entrar para o lugar do Lucas Mineiro, Henrique Gomes, mas que jogador este Lucas Mineiro. Encheu o campo e agora a bola a ser batida, a entrar, e o gol ao Gil! Enjaulada num corpinho de tartaruga ninja, a fera de camisa 7, Lorenzi. A bola batida no livre inocente. O árbitro já capitou para acabar o jogo. Foi mesmo no finalzinho. Mas vamos à descodificação deste segundo golo do Gil, que matou completamente. A bola...